Imagine ter uma assessoria financeira na palma da mão. Um serviço para te lembrar de forma bem simples como controlar o dinheiro do mês, poupar ou gastar sem correr o risco de ficar no vermelho. Seria bom, né? Muita gente, inclusive eu, ajo por impulso, sabe? Se a gente tivesse uma informação que aquilo ali prejudicaria nós mais para frente, então não entrava. Esta é a intenção da Caixa Econômica Federal. E para isso, o banco vai investir em plataformas e projetos desenvolvidos por startups, que são pequenas empresas de tecnologia. 5 delas já foram selecionadas para apresentar soluções e prestar os serviços que têm como foco principalmente a população de baixa renda. Uma das startups selecionadas foi a MGov de São Paulo. A empresa desenvolveu uma plataforma de mensagens via SMS para enviar aos clientes da Caixa dicas de como controlar os gastos e gerir melhor o orçamento familiar. Os textos serão encaminhados para os celulares das pessoas. Ele é uma mídia com grande abertura, né? Quase todas as pessoas, 97% da população, abre um SMS que chega, então você não precisa de ter acesso a dados. E também, se o seu telefone celular está desligado ou você não está com sinal, mesmo enviando SMS, a hora que você ligar o seu telefone ou chegar num local que tem rede, você vai receber esse conteúdo. As mensagens da plataforma Poupe Mais serão enviadas semanalmente aos clientes. Vão ser sempre dicas de gestão e organização. Frases como esta: quem nunca comprou por impulso? A última vez que você fez isso, qual foi seu sentimento ao chegar em casa? Satisfeito ou arrependido? Dependendo da resposta, outra frase será enviada ao cliente para sugerir a ele como agir daquele momento em diante. A responsável pela escolha dos temas e a elaboração das frases é a pedagoga e especialista em finanças, Alzira Silva. Se você poupar pequenas quantias, isso pode lhe ajudar numa situação de imprevistos? Aí, na sequência, a gente traz uma informação de que, de grão em grão, a galinha enche o papo, né? Com pequenas quantias diárias, eu posso chegar a ter uma poupança que eu não tinha me atentado ou me preparado para isso. 2 milhões de reais serão investidos no programa Desafio de Negócios de Impacto Social. Os recursos virão do Fundo Socioambiental gerido pela Caixa. O público-alvo corresponde a 55% dos clientes pessoa física da instituição. Num primeiro momento, com o público-alvo, que são as famílias de baixa renda, que são atendidas pela Caixa nos diversos programas sociais. Principalmente o programa Minha Casa Minha Vida e também os beneficiários do Bolsa Família.